Olá, você que acompanha o Facebook do RD News, o site de notícias de Mato Grosso. Estamos iniciando mais uma live para você estar bem informado sobre a atuação das instituições, em especial durante a pandemia do coronavírus. Hoje nós vamos falar um pouco sobre o trabalho do Ministério Público Federal em Mato Grosso. Nesse sentido e também em outras áreas, o nosso convidado é o procurador-chefe substituto Vinícius Alexandre Fortes de Barros, procurador da República, que dispôs aí do seu tempo para bater esse papo com a gente. Obrigada por ter aceito o nosso convite, procurador. E a gente gostaria que o senhor já iniciasse falando um pouco sobre a atuação, que, né, de que forma o Ministério Público Federal atuou desde o início da pandemia, né? Que a gente sabe que vocês fizeram questões, recomendações, enfim, questões bastante pontuais nesse sentido, né? Então, quem quiser mandar perguntas também para o procurador, estamos ao vivo pelo Facebook, a gente está acompanhando aí. Obrigada novamente. Agradeço, Litsi e RD News por me chamarem e cumprimento a todos e todas que estão aqui nos vendo. E realmente, desde o início da pandemia, o Brasil e o mundo, nós fomos pegos de surpresa, né? A gente vinha acompanhando essa chegada dessa doença do mundo para o Brasil, e no Ministério Público Federal, a nossa primeira preocupação no sentido administrativo, foi com os nossos servidores, né, estagiários, e no sentido de atuação finalística mesmo, foi de que forma nós poderíamos ajudar Mato Grosso especificamente, né, no combate ao coronavírus. Essa atuação, ela se deu tanto em nível nacional quanto aqui, local, em Mato Grosso. Uma das ideias foi justamente o Ministério Público, enquanto órgão, né, de controle e punição, nós podemos fazer, a exemplo, delações premiadas, né, termos de ajustamento de condutas, e todas essas regulações extrajudiciais, ou seja, fora da justiça, a gente pode pedir dinheiro, né, ou seja, uma delação premiada. O delator, se acaso ocorre um dano, o Ministério Público então pede o ressarcimento desse dano do crime, né, explicando em miúdos. Então, algum capital nós tínhamos depositado em contas judiciais, e a ideia foi justamente pegar esse capital, né, de delatores, de termos de ajustamento de conduta, e esse capital ser depois retroalimentado, ou seja, ele ser destinado para o combate ao coronavírus. Como? Por exemplo, pedidos do Hospital Júlio Miller para aquisição de insumos, equipamentos. Só aqui em Mato Grosso nós tivemos destinações para o Júlio Miller de mais de 875 mil reais, para os DSEIs, que são Distritos Sanitários Especiais Indígenas, né, que atuam na promoção da saúde indígena, todos os DSEIs de Mato Grosso e também o de Vilhena, já que o de Vilhena ele acompanha comunidades indígenas daqui de Mato Grosso, né? A gente tem muita comunidade indígena biestadual, né? E além disso, a Secretaria Municipal de Saúde de Várzea Grande, né? Já que Cuiabá e Várzea Grande eram dois grandes focos da doença no início e até hoje, né? Aqui em Mato Grosso. Então, a ideia inicial era justamente isso, de nós pegarmos esses capitais depositados em contas judiciais. Nós fizemos pedidos à justiça, aos juízes federais, eles deferiram, e esses capitais eles foram submetidos, então, para esses órgãos públicos, né? E é preciso a gente só, porque às vezes tem algumas dúvidas, né? Até familiares já me perguntaram, mas e aí, vocês estão dando esse capital assim? Não é bem assim. A gente, durante toda a pandemia, desde o começo, a pandemia aqui em Cuiabá começou mais ou menos em março, né? Quando começou também lá em São Paulo. Mas a gente submete a juízo esse pedido, por exemplo, o pedido do Hospital Júlio Miller, ele vem acompanhado de planilhas, de tabelas, é feita uma dispensa de licitação, mas há uma pesquisa de preços, né? Se o Júlio Miller quer comprar uma máscara N95, ele nos submete uma pesquisa de preços para comprar a mais barata disponível. E assim, depois que ele compra, ele também nos fornece ao Ministério Público Federal uma prestação de contas. Então, todo esse capital investido no combate ao coronavírus, pelo MPF, ele foi também depois prestado contas. E a segunda atuação do Ministério Público Federal é a atuação que a gente continuou de forma ordinária e rotineira, né? Que é ajuizando denúncias, acompanhando direitos humanos de comunidades indígenas, quilombolas,
E, além disso, por exemplo, na tutela coletiva, né, de direitos sociais, direito à saúde. E, muito ao contrário do que muita gente pensa, né, por exemplo, de teletrabalho, de home office, o Ministério Público Federal, ele aumentou a sua demanda neste ano. Por exemplo, nós conseguimos, só de atendimento a cidadãos, um aumento de 231% na mesma época, de abril a agosto de 2019. Em 2019, nós atendemos presencialmente 574 pessoas e telepresencialmente nós atendemos, neste ano de 2020, 1.902 pessoas. Então, é muito mais, né? É meio que o futuro mesmo, a gente fazer esses atendimentos virtuais. O teletrabalho, ele veio para comprovar que a internet vai facilitar também o trabalho do Ministério Público Federal. E, por exemplo, na expedição de recomendações, nós tivemos um aumento também de 87%. Na instauração de investigações, né, em termos gerais, nós aumentamos em 12% do ano passado. E também em novas ações, tanto cíveis quanto penais, nós aumentamos em 21% a nossa demanda. Porque isso se explica, não sei se eu estou falando muito, mas assim, isso se explica porque, querendo ou não, a gente consegue, no teletrabalho, otimizar o tempo, né? O Ministério Público Federal, ele, aqui na chefia em Mato Grosso, nós fizemos um estudo de como seria esse teletrabalho para proteção de todos os servidores. Então, assim, a gente conseguiu otimizar esse tempo em casa e fazer prezar tanto pela saúde, né, mental dos estagiários, dos servidores e dos procuradores e procuradoras da República, mas também para a gente otimizar e conseguir essa demanda e esse incremento, né, que foi comprovado agora, né, que a gente aumentou em muito a nossa demanda de 2019 para cá. Uhum. Além da prestação de contas desses recursos que foram destinados via Ministério Público Federal, né, a utilização dos recursos que vieram de Brasília, né, para o governo, a destinação, né, desses valores para a instalação de UTIs, compra de equipamentos, medicamentos, como é que vocês fiscalizam essa questão? Porque às vezes a gente vê, assim, notícias já de, né, mau uso, de desvio... Uhum. Né? Como é que está o acompanhamento por parte do MPF, procurador? Essa investigação, esse acompanhamento inicial, ele é dúplice para nós. Nós visualizamos tanto numa esfera civil quanto criminal, né? Se chega uma notícia, por exemplo, olha, não estão sendo instalados leitos de UTI suficientes, mas o governo federal repassou tal verba para tantos leitos, isso nos gera uma demanda civil inicialmente. Porque, primeiramente, até pela urgência, essa demanda ela vai ser redirecionada para um ofício civil, de tutela coletiva, que a gente fala, que vai ver mesmo a questão da saúde, do direito social à saúde. E, ao mesmo tempo, se, obviamente, né, a gente pode ter uma representação falando, olha, não foram instalados leitos, mas também a representação pode falar, olha, não foram instalados leitos e houve um desvio de verba. Agora, se então a representação fala que houve um possível crime, uma possível ilegalidade, né, aí sim também nós vamos fazer esse acompanhamento na esfera criminal. Em regra, aqui em Mato Grosso, todas essas investigações de destinações para o COVID, em regra, elas acabam finalizando mesmo no Ministério Público Federal. Por quê? Uhum. Porque as verbas ali oriundas são verbas federais, e, além disso, há muita verba SUS. E a verba SUS é uma verba federal também. A não ser quando a verba é incorporada ao patrimônio do Estado de Mato Grosso, aí deixa de ser atribuição do Ministério Público Federal. Em casos como a gente, por exemplo, vem uma transferência fundo a fundo do governo federal para o governo estadual, aí basta que a gente imediatamente decline a nossa atribuição para o Ministério Público Estadual, que também tem feito um acompanhamento excelente do combate à Covid recentemente. E eu só queria também destacar que, quando foi criada essa ideia de destinações, ao mesmo tempo foi criado um grupo de acompanhamento, um grupo nacional de acompanhamento ao combate ao coronavírus, e esse grupo aqui em Mato Grosso, ele compõe tanto uma procuradora da República, colega, quanto um promotor de justiça. Então foi assim, essa pandemia, olhando o que nós tivemos de muito bem nela, foi a união dos ministérios públicos. A gente sempre trabalhou bem com o Ministério Público Estadual e agora a gente conseguiu novamente trabalhar em conjunto para ver a situação de Mato Grosso também em conjunto.
Nós chamamos esse grupo de GIAC. O GIAC tem tanto a participação do Ministério Público Estadual quanto federal. Uhum. Vocês emitiram, acho que uns 2 meses ou um mês passado, uma recomendação para o governo do estado para a transparência dos dados da utilização desses recursos, né? Isso foi regulamentado, foi a contento, conforme, né, a recomendação do MPF? Uhum. Essas recomendações, de fato, elas foram expedidas porque o Ministério Público Federal tem acompanhado não só a atuação do governo federal nessas recursos federais, mas também a atuação do governo de Mato Grosso. Eu não consigo te dizer se essa recomendação foi integralmente atendida, porque ela não é do meu ofício. Apesar de eu ser procurador do Instituto-Chefe, eu atuo exclusivamente na Ararate. Então, essa recomendação, ela vem de um ofício cível, então, infelizmente, eu não consigo te dizer se ela foi integralmente cumprida. Eu sei, sim, que o governo de Mato Grosso atendeu a alguns requisitos, né, do Ministério Público Federal, isso eu tenho ciência. Mas eu sei também que o Ministério Público Federal vem acompanhando muito próximo essa questão. Uhum. Falando em Ararate, então, já, até para quem não acompanha aqui, né, a operação, quem não é daqui de Mato Grosso em especial, uma operação que investiga aí crimes de corrupção por ex-parlamentares, né? Quais são, assim, esses recursos que já foram conseguidos via delação da Ararat, eles já foram destinados, né, para algum fim, foram também destinados para a área de saúde? Para onde foram esses recursos, procurador, dessa operação em específico? A Ararat, ela data mais ou menos de 2014, então a gente já tem um bom tempo de investigação e um bom tempo em que alguns colaboradores vieram, né, espontaneamente firmar alguns acordos e assim o Ministério Público Federal pediu ressarcimento de alguns, ou de danos ou de multas compensatórias. Então isso nos gerou depósitos em contas judiciais e não foi só agora, e é importante ressaltar, não foi só agora que a Ararat destinou recursos para uma causa pública, né, como foi o combate ao coronavírus. Para quem não sabe, a reforma da Santa Casa, ali nós tivemos capital da Ararat destinado, a reforma da Santa Casa daqui de Cuiabá. O Instituto Flauta Mágica, que recentemente eu que acompanho pessoalmente o projeto de prestação de contas dele, quem não conhece, conheça o Instituto Flauta Mágica, o projeto deles é incrível, né, de educação musical de crianças. Esse projeto, desde o ano passado, ele vem integralmente sendo financiado pela Ararat, né? O Instituto, infelizmente, ele teve algumas de suas atividades pausadas agora na pandemia, mas eles se reinventaram, se remodelaram, estão fazendo agora aulas, né, telepresenciais para os alunos, então estão continuando a receber recursos da Ararat. Por exemplo, um outro projeto é o projeto Um por Todos e Todos por Um, que de uma forma muito incrível a colega Vanessa conseguiu um convênio com o Instituto Maurício de Souza, né, um dos nossos maiores artistas, né, para o público infantil. E assim nós conseguimos trazer esse convênio aqui para Mato Grosso e também é recurso da Ararat, destinações da Ararat. A sede, agora em relação à Polícia Federal. A Polícia Federal, ela teve que fazer uma reforma no seu prédio principal, ali na Avenida do CPA, e ela teve que alugar ali atrás da Avenida do CPA um prédio. Esse aluguel de 2 anos foi integralmente quitado por recursos da Ararat. Houve a construção de uma sede nova do Grupo de Investigações Sensíveis da Polícia Federal, que também foi capitaneada pela Ararat. E agora, em relação à Covid, nós tivemos o Hospital Júlio Miller, os distritos de saúde, né, especiais indígenas, a Secretaria Municipal de Saúde de Várzea Grande, e na verdade, em relação ao Covid também, o pronto-socorro de Cuiabá. Esses foram os que nós tivemos. E agora, só finalizando, na área educacional, nós tivemos, ano passado, a construção de uma placa fotovoltaica para o Instituto Federal daqui de Mato Grosso, IFMT, aqui em Cuiabá, e assim, isso gerou uma economia de recursos de luz muito alta para eles, e essa placa foi adquirida com recursos da Ararat, e a construção também do campus Bela Vista deles, que também nós tivemos a destinação da Ararat para lá. É importante que a gente ressalte que muitas pessoas às vezes perguntam, mas o colaborador fez o crime e não deu em nada, não foi para a cadeia, né? Que muita gente
pede a que eles sejam punidos com a cadeia. E uma outra preocupação com o Ministério Público Federal é da punição, obviamente, de crimes federais que ocorreram, mas também da gente retornar esse capital que foi tirado da sociedade mato-grossense e aplicar para a sociedade mato-grossense. Assim, eu, como cuiabano e mato-grossense, eu fico muito feliz quando eu vejo esse capital sendo aplicado na reforma de Santa Casa, no Instituto Falta Mágica, no Júlio Miller, né? Hoje o Júlio Miller é um dos centros de referência no combate do coronavírus, né? E esses insumos e equipamentos que foram adquiridos também tiveram capital da Ararat. Então, isso muito me orgulha. Até falando um pouquinho tecnicamente, né? Você acredita que essa lei anticorrupção, que vem aí de um tempo para cá, né, foi reformada e trouxe aí uma série de regras, principalmente para as empresas também cumprirem, instalarem os seus programas de compliance para evitar que essa corrupção avance? Isso pode ter contribuído para facilitar, digamos, né, que haja essas delações, que haja essa destinação de recursos? A questão legal... Isso, a gente está até saindo um pouquinho do tema, mas eu me lembrei disso agora. Contribuiu, o senhor acredita que... O que precisaria melhorar, digamos, para ter uma fiscalização e algo até mais eficiente, principalmente no combate à corrupção, procurador? Eu acho que são duas... basicamente, duas coisas, né? Primeiro, eu acho que contribuiu, sim. Eu concordo plenamente de que, tecnicamente falando, todas essas leis, lei de organização criminosa, lei da anticorrupção, lei de crimes hediondos, quando a doutrina chama esse sistema de microsistema de tutela anticorrupção. Então, esse microsistema, ou seja, várias leis juntas que criam, né, um microsistema, eu acredito que desde quando essas leis vieram a ser promulgadas, elas ajudaram os órgãos de controle, as controladorias gerais, o Ministério Público, os tribunais de contas, a atuar de forma mais embasada. Porque o que a gente tinha antes? Eu vou citar como marco o ano de 2013, que vieram a lei anticorrupção e a lei de organizações criminosas, que organiza a delação premiada. Antes de 2013, o Ministério Público Federal, por exemplo, no caso do Banestado, a gente fazia uma argumentação de que, olha, a gente consegue fazer a delação e pedir essas reparações com base em convenções internacionais, com base na lei de crimes hediondos. Mas nós não tínhamos uma lei infraconstitucional, ou seja, uma lei mesmo que nomeava expressamente essas atribuições. Então, isso contribuiu, a meu ver. O que agora nós temos, o que pode ser melhorado? Eu acho que é o fortalecimento dos órgãos de controle. Mais e mais a gente vem observando alguns ataques a órgãos ligados a executivo, por exemplo, controladorias gerais, tribunais de contas, né, querer tirar a autonomia desses órgãos em suas investigações. Ano passado, nós tivemos quase a retirada do acesso do Ministério Público a dados fiscais, né, do COAF, e isso retornou depois de uma decisão do Supremo Tribunal Federal. Então, acho que o fortalecimento das investigações, das instituições que investigam crimes, isso importa, e não só o fortalecimento, mas mais pessoas para tais órgãos de controle, né? A CGE, a CGU aqui em Mato Grosso, ambas fazem um trabalho excelente. Eu consigo falar mais da CGU porque é o órgão com o qual eu tenho mais contato. E a CGU, por exemplo, precisaria de mais servidores, a Receita Federal, por exemplo, a Procuradoria Federal Nacional, que são órgãos que nos auxiliam enquanto Ministério Público Federal. E perpassando o que nós, cuiabanos, estamos vendo em nossas janelas, né, da fumaça, por exemplo, é colocar mais servidores no IBAMA, mais servidores em órgãos também de prevenção ambiental. Então, acho que tudo isso ajuda, né, o fortalecimento das instituições e no aspecto da corrupção em si, também a adequação desses órgãos. Bom, já estamos aí com quase 20 minutos de entrevista aqui, voltando um pouquinho, então, para a questão de saúde, de pandemia, COVID, pós-COVID, né? A gente sabe, assim, isso está noticiado no site de vocês, o Ministério Público Federal tem cobrado a conclusão de obras na área da saúde aqui no estado, aqui em Mato Grosso, mais recente a questão da retomada da obra do Hospital Central. Houve aí um aumento de leitos de UTI, né, no estado, né, havia até locais que não tinham leitos disponíveis, não ofereciam e foram instalados. Nós já entrevistamos aqui
a presidente do Conselho Regional de Medicina, né, a doutora Ildenete Fortes. Entrevistamos o secretário de Estado de Saúde também, o Gilberto Figueiredo, e falamos um pouco sobre essa questão dos leitos. O Conselho Regional, ele acredita que se houve algo positivo nessa pandemia, foi a criação desses leitos de UTI, porque já havia uma demanda reprimida no Estado, né? E a gente, passando essa demanda, conversando com o secretário, a pergunta que ele lançou foi: mas o Ministério Público vai continuar patrocinando esses leitos? Então, assim, como o Ministério, agora, o Ministério Público não, o Ministério da Saúde, né? Uhum. Vai continuar patrocinando, enviando recursos para manter esses leitos no Estado? Né? Porque tinha gente que morria por falta de UTI mesmo, né? Então, assim, a gente sabe que era uma realidade já existente. Pós-pandemia, como é que o Ministério Público Federal acompanha esse tipo de trabalho, essas demandas, né, como já há uma atuação até conjunta entre as instituições, né, de que forma que vocês vão poder, de repente, contribuir nessa negociação, digamos, para melhorar essa estrutura de saúde no Estado, assim que acabar toda essa loucura, né, do Covid-19, procurador? No Ministério Público Federal, antes da pandemia, eu posso assegurar que essa questão da saúde, ela vinha sendo acompanhada muito próxima. Por exemplo, a criação do novo hospital universitário, né? O Hospital Universitário Júlio Miller, ele teve obras readequadas no ano passado, mas a criação de um novo, né? Eu acredito que estava até sendo construído numa rodovia aqui próxima de Cuiabá, era algo que estava parado, né? Então, isso já vinha sendo cobrado por nós. Então, a segunda questão é do Hospital Central, né, da conclusão dessa obra em específico. No Ministério Público Federal, nós analisamos isso em ofícios cíveis. Esses ofícios cíveis, eles vão cobrar a conclusão dessas obras, e não só a conclusão, a manutenção dessas obras. A questão de leitos de UTI represados já existia antes da pandemia. Agora, com a pandemia, isso se intensifica, e o Ministério Público Federal, sim, ele quer a manutenção desses leitos de UTI aqui em Mato Grosso. Uma possibilidade de atuação é a manutenção do recurso federal, oriundo do Ministério da Saúde. Só que isso é uma tratativa que não basta entrar com uma ação judicial e aguardar que a ação judicial se finalize, né? Por exemplo, entrando com uma ação e pedindo uma liminar para o juiz para garantir o governo federal. Porque a gente sabe que esses recursos, eles são escassos no Brasil inteiro. Então, como seria essa construção? Por meio do diálogo, o Ministério Público Federal, se eu bem me recordo, já sentou em mesa com o Ministério da Saúde, com o governo do Estado, e realmente pediu essa manutenção dos leitos, né? E isso vai ser acompanhado, sim, pelo Ministério Público Federal. Uhum. Alguma questão mais que a gente não abordou, o senhor gostaria de abordar para a gente encerrar? Olha, acredito que não. Eu fico à disposição de qualquer pergunta que tenha, e eu só reitero que eu agradeço muito o convite. Tá ótimo. Então, a gente também agradece as suas informações, vamos continuar acompanhando, né, o trabalho aqui pelo site RD News. Quem nos acompanhou ao vivo, a gente agradece, né, a gente teve aí uma audiência, e a gente sabe que tem muita gente que assiste depois, né, e acompanha todo esse trabalho. Só lembrando aqui, a gente faz alguns dias que eu não falo dos números do Covid, a gente sabe que é difícil a gente divulgar, né, só números, né, mas eu acho que é importante, porque ainda há pessoas que não estão confiando e acreditando nessa realidade. Então, na notícia de ontem, né, no final da tarde, já que foram os dados finalizados, fechados no dia, né, pela Secretaria de Saúde, aqui noticiado no site, está aqui que mortes por Covid somam 32 em 24 horas, chegando a mais de 1.325 novos casos, né, em 24 horas. Então, o estado de Mato Grosso já extrapolou aí 109 mil casos de confirmados de Covid-19, 90 mil recuperados. Então, assim, todos os dias nós noticiamos. Procuradora, a gente agradece também por você, né, pelos esclarecimentos, e a gente continua acompanhando, né, todas as questões, e a gente espera que tudo isso passe logo e a gente consiga tirar lições importantes, né, dessa experiência. Muito obrigada novamente. Obrigado. Até a próxima, então. Até a próxima.